E lá vem Cruzeiro, enfiada do William pro Borges, tirou Gil, insistiu William, boa bola, Everton Ribeiro, pro William, dentro da grande área, dominou, bateu pra fora! Na primeira boa pontada do Cruzeiro, quase, quase, a finalização certeira ali do William. Foi um trabalho rápido, ó, William, Borges, William, Everton Ribeiro, de novo William. E aí a finalização já sem muito ângulo, já sem muito equilíbrio. E tome cruzamento, bola pra dentro da área, olha o toque de cabeça, Cássio! Nilton chegou livre de cabeça, Cássio com o pé fez uma defesa impressionante. Zaga do Corinthians parou em linha pedindo impedimento, o juiz não marcou. E aí o erro agora do Cruzeiro na bola longa. Apenas tiro de meta para a equipe do Corinthians. Vamos ver de novo aí, Noriega, olha só. O cruzamento lá do lado esquerdo. Quem está avançado aqui, mas o William está talvez até saindo ali da jogada do Ricardo Goulart, mas os dois que vêm ali pelo meio, posição legal. E o Nilton chega muito bem, defesa impressionante, de puro reflexo ali do Cássio. Né? Olha o Egídio, tentou o lançamento para dentro da grande área, o toque do William, Cássio! Olha a sobra, chegou lá do outro lado, o Borges tentou bater, foi travado. Gil chega para fazer o domínio. Outro milagre do Cássio no Pacaembu na finalização do William. E de novo a zaga do Corinthians parou em linha, né? Dessa vez ninguém nem olhou pro bandeira para reclamar, mas o William chegou livre. E aí o Dedé, para não se complicar, dá um bico, falou, o Fábio foi mal, vamos ver de novo esse lance aí. Lá no alto o jogador do Corinthians tá saindo, o Gil, né? Posição legal, né, Noriega? Posição legal mais uma vez. O Igor tem muitos problemas com essa entrada do William ou a entrada do Everton Ribeiro pelo lado direito do ataque do Cruzeiro. Para trás ali no Lucas Silva, que vai descolar o lançamento, a penetração do Egídio. Posição legal, chegou pela esquerda, bateu cruzado, Cássio! Outra vez o goleiro do Corinthians tem que trabalhar. Que metida de bola, hein? Bola saiu do Lucas Silva, olha só. Posição legal, a grama, cores diferentes até ajuda. O Egídio viu que não tinha ninguém na área, queimou pro gol, né? E aí o Cássio fechava o ângulo, desvia, põe mais uma bola para fora. Lançamento do Danilo pro Emerson, linda finta, passou pro Douglas, tá impedido. Já não vale o lance. A marcação do assistente número 2, o Luiz Antônio Muniz de Oliveira, quando o Douglas saiu ali na cara do goleiro. E aí, Maurício Noriega? Está um pouquinho, pouquinha coisa, né? Diria que ele já está com o corpo projetado à frente, mas não tenho muita convicção em cravar esse impedimento, não, Milton. Fiquei bastante na dúvida, confesso. Evitou bem a presença ali do Ralf, tocou pro Ever, pro Ricardo Goulart, a bola batida pro William, pegou mal de perna esquerda, a bola não vai sair nem em linha de fundo, né? A bola saiu em lateral do lado de cá. Ele de perna esquerda pegou muito mal, mas a bela enfiada de bola do Ricardo Goulart, olha só como ele pega mal, né? A bola sai cruzada, né? Ela vai lá pra linha de lateral. O jogo tá parado porque o árbitro pediu ali pro um auxílio do Nilton para ajeitar aquele equipamento que ele tem no braço, que é aquele equipamento que vibra, né? Quando o bandeira levanta a bandeira e aperta um botãozinho, dá uma vibrada ali no braço do juiz. Tava meio caindo ali, o Nilton foi lá e deu uma ajeitada. Ele e o Ceará encarou, foi pra cima e passou. Chegou na linha de fundo, lá vem cruzamento, Emerson! Botou a bola pra fora, mas o ataque, ou essa sequência de dois ataques, é o suficiente para levantar o torcedor aqui no Pacaembu. Corinthians bateu, Douglas para dentro da grande área, rolou para trás, Emerson furou, a bola tá viva, Romarinho tira, Bruno Rodrigo. Olha o Edenilson, bateu cruzado, Fábio, a bola passa pelo Emerson. Bola venenosa do Edenilson. Boa bola para passagem do Douglas, mano a mano com o Dedé, trouxe para o pé esquerdo, a batida! Fábio! Espetacular a defesa do goleiro do Cruzeiro. Este ângulo é bom de você ver, ó. Uma pancada, Fábio. Defesaça do goleiro do Cruzeiro, evitando o gol do Douglas. E olha o Corinthians retomando a bola. Alexandre Pato ganhou. Linda fita, batida pra fora. Fez um corte bonito pra cima do Bruno Rodrigo. Quando clareou, ele soltou a bomba. A bola foi lá no tobogã. Tocou pro Danilo aqui na direita, já dentro da grande área, trouxe pro pé esquerdo, a batida, Fábio!